meus amigos, mais uma vez, muito obrigado. Estamos de volta, estamos entrando no seu lar. Nós não temos o direito de entrar com tristeza na sua casa, na sua internet, não. Nós viemos com alegria, viemos para resgatar mais um momento musical, mais um artista que eternizou uma música, que eternizou o seu nome no cenário musical nacional ou internacional. Vamos ver aí no seu vídeo de quem se trata. Vamos ver. Nós continuamos com o quadro musical e voltamos em uma próxima oportunidade. Aguardem a nossa próxima exibição.